de poder. Hoje vai aqui descer, incendiando este lugar. É o sobrenatural, invadindo o natural, com poder pentecostal. Está tudo diferente, Deus entrou no ambiente, parece que o céu desceu. Abra os olhos da fé, que Jesus está passando hoje aqui. Está passando aqui, está passando aqui, está passando aqui, o filho de Davi. Está passando aqui, está passando aqui, está passando aqui, o filho de Davi. Sinta ele aí, sinta ele aí, sinta ele aí, está passando aqui. Sinta ele aí, sinta ele aí, sinta ele aí, o filho de Davi. Está passando aqui, o filho de Davi. Sinta ele aí.